The category is best dress, right? So there's a thin line between best dress and costume. Best dress is something you wear when you go somewhere. A costume is something you wear on a certain occasion. A categoria Best Dress é diferente do melhor figurino. Best Dress é quando você veste para ir a algum lugar. E o melhor figurino é outra coisa. Então a gente vai mudar a categoria, vai ser Best Dress e melhor figurino também. Então a gente vai fazer o melhor figurino, a melhor roupa. A melhor roupa. Ai, que louca, quanto cabo. Então me stay or me start again. Ele fica, né? Obrigada. Vamos os dois primeiros, que foi máscara e a vida. Gente, não pisa no figurino da cabeça. Nossa, gente. Ai, tá muito mal. DJ! Para mim, gente, desculpa fora do ritmo, que eu me pedi, tô muito com a mão de lá de cá. Ela fica, obrigada, máscara. Duas outras pessoas. Obrigado, Power Rangers. Aplausos para ela. Só tem você três? Não, você versus ali, ó. Por favor. Vamos, atenção. DJ. DJ, come on, be for the best dress of the
okay, okay. I want to see you walk and show me your best dress. Show me your best dress. Show me and walk and show me your best dress. We want to see you best dress. We want to see your best dress. 1,001, 2,002. Vocês dois na frente, na frente, na frente, atrás, do lado. Ai, que popô! Jesus! Saudação de gente! Let me see you walk, they can see your best dress. Show me your best dress. I want to see what you're wearing. I want to see what you're wearing. Eu vou falar a ganhadora primeiro e depois eu falo. Então, a arte daqui, aqui, aqui. Linda ganhou. Não, ganhou, foi pra final, foi pra final, foi pra final. Ó, gente, a informação mais importante da noite. Quando você está na categoria de best dress ou de best roupa, olha, eu falei inglês e português, porque eu confundi a prova. Você nunca joga a roupa no chão. Tem quem tirou a roupa também, quando for trocar de roupa, você nunca, nunca, nunca joga a roupa no chão. Você joga em alguém, você joga em alguém, mas no chão jamais, jamais, querida. Jamais. Foi francês, você pegou? Ó, fazendo você! Vamos lá! Final, gente, categoria best dress! Final battle of the best dress! The final battle of the best dress! The final battle! So walk, final battle! Walk, walk! And show, walk! Show, walk! And go, and walk! And go, and show me the best dress! Show me the best dress! Um pouquinho, um pouquinho.